El Row. This is the truth. Sapatênis e ter todos os carros que tu quiser. Que loucura, não é mesmo? Ah, cara. Pelo amor de Deus, cara. Vou ficar de bike. Vai se fuder, velho. Ué, será que não precisa? Se tá ali é porque, né? Porque tem que usar, né? Precisava. Só de tu perguntar onde a academia tu emagreceu um total de 12 gramas. Ah! Bienvenido a minha habitação. Tipo, vai tomar no... Não, mano, ela entendeu errado, eu falei que era duas camas, mano. Achou errado, otário? Não, na cama... Cara, tipo assim, ó... Frederico Cariani. Etc. Agora eu vou mostrar um pouco pra vocês de como funciona o setup, começa tudo isso. Então não começa lá no CDJ, já começa aqui. Vamos lá, parte higiênica, velho. Ó, eu vou dar uma calma pra vocês, que eu esqueci a minha escova, mano. E eu vou falar até pra ti, velho. Essa escova aqui não é boa pra gengiva, tá ligado? Aquelas macias que são mais caras, que o cara, tipo, passa pra frente. Ah, é muito caro. Minha dentista falou que ela não machuca a gengiva, então nessa eu fiquei devendo. Mano, isso aqui, pra quem cuida da pele, é bom, hidratante, pós-banho. Você passa, pegar? Eu passo. Aí, ó. Agora, uma curiosidade que quase ninguém imagina, mano. Eu uso de feminino. Por quê? Primeiro, quando a gente viaja internacional, quando eu tô com mala de mão, eu não posso levar mais que 100ml. E esse aqui tem 55ml. Então, pra mim, tipo, ou é isso ou é rolon normalmente. Eu odeio desodorante rolon, eu gosto de aerosol. Então, eu uso esse aqui por causa disso e também porque o cheirinho é bom, velho. Papo reto. Perfuminho, ó, quem tiver atrás de um perfuminho, esse aqui da Saint Laurent é bala, tá? E esse aqui, agora, tu vai experimentar. Esse daqui, velho, se chama Beroca. É como se fosse um Energy Boost com vitamina. Oh. Que eu sempre tomo antes dos eventos. Inclusive, Jamie Coins que me apresentou esse daqui. E não sei se é psicológico ou não, mas funciona, velho. Então depois nós vamos botar na aguinha ali e nós vamos tomar. Efervescente. E aqui eu já deixo mais ou menos organizado o que eu quero usar no evento. Que daí eu passo, eu fico olhando. Eu já botei até uma camiseta que talvez eu vá. Pra ela já ir desamassando. Porque eu não gosto de ficar passando, mano. Até tem ferro aqui nesse hotel. Mas sei lá, vai que tipo, estraga a estampa da camiseta. Eu morro de medo disso. Então aqui tem algumas opções do que eu quero usar hoje. Nossa, eu tô muito lendo, né, velho? Só preto também. Opa, é dois então. É, né? Tô nesse mood. Basicamente isso aqui, minhas coisas. A câmera tá desarrumada que eu tava dormindo. Agora eu vou ver um pouquinho de promo aqui da rapaziada. Acho que é isso, vocês conheceram uma parte minha aí que talvez nunca tenha mostrado antes. Como a gente vai começar a abrir esse tipo de conteúdo aí pra com vocês, quero mostrar tudo de verdade. Esse aqui ó, é aquele aplicativo que eu te falei, TrackStack. É muito bom, mano. Porque, por exemplo, a pessoa que quer mandar promo pra mim, vou até mostrar aqui.
vai no link da bio, vai aparecer. Ah, eu super indico, mano, esse como. É como se fosse uma substituição do Linktree, porém de uma maneira mais organizada. Aqui, ó, último lançamento, gravadora, próximos eventos, até pra pegar ingresso, né, etc. Então é muito bom, velho, de verdade. Essa plataforma aqui eu achei zica. Os lançamentos anteriores, todos os live sets, entrevista, sample pack. Eu só não lembro como é que funciona em questão de pagamento e tudo mais. Quem fez isso aí pra mim foi o Michael. Michael sempre desenrola, mano. Michael é zica, velho. E falando em Michael, aqui, ó, aqui chega nas promos. É a última opção. Então tá aqui no come, pá, vai pra baixo. Daí entra aqui no track stack, velho. É muito simples. Consegue aqui, ó, selecionar até 5 músicas. Tira do teu computador aqui. Se quiser mandar tudo junto, tipo, ó. E aí, chega pra mim aqui, que isso daqui pra mim foi um adianto, que eu consigo baixar aplicativo no computador, então não preciso ficar entrando em site nem nada. Eu quero ouvir, eu só abro o aplicativo aqui. Eu vou tentar padronizar isso daqui pra frente só pra receber promo aqui. Daí é onde a gente vai ouvir as músicas, mano. Aqui, ó. Tá tudo aqui. Vamos lá, vamos escolher uma pessoa aqui aleatória pra ouvir. Pá. O Rabi aqui, ó. Pô, é bom ter o gráfico. Né? É bom que tem o gráfico. E tu consegue acompanhar aqui, ó, o waveform, né? Daí aqui, isso eu achei muito interessante. Tu consegue, dentro das promos que tu tá ouvindo, tu consegue separar se é pra suporte, se é pra DJ set, se tu quer pro label. Aqui, por exemplo, eu botei suporte, que é as músicas que eu gostei. Eu baixei, mas aqui tu pode criar, por exemplo, ó, vou criar download for set, eu posso botar, tipo, demos, organic. Sabe, daí aqui uhum. Eu já posso botar um recado pra pessoa que vai receber o feedback. Tu me mandou uma música, PH. Eu gostei da tua música, eu posso escrever aqui. É, eu vou testar ela nas próximas datas e entro em contato o mais breve possível sobre uma possibilidade de lançamento. Sabe, tipo, tu foda consegue... Demais. Você, na verdade, encurta todo o caminho encurta em um caminho. Único lugar. Não... Você é burro, cara, que loucura. Como você é burro. Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. Exatamente, velho. Uhum. Então, track stack, muito obrigado. Esse aqui é o da sorte. Esse aqui, na verdade, é o... Sabe o que significa isso? Sabe? Não. Filha da mãe. É, tá bom. Esse aqui... falar, é um cavalo, é um arquétipo, sabe o que significa? Nada. Mas se eu não me engano, o arquétipo do cavalo é uma pessoa que é 100% confiante do que ela faz. E esse aqui é o, eu tô tentando lembrar qual que é o santo, mano. Santa Maria? Parece Nossa Senhora, mas não é não? Ah, acho que é Nossa Senhora. Acho que é Nossa Senhora isso aí, mano. E esse aqui, ó, isso é interessante, esse pingente aqui, ó, vocês verão pra ver, Organic Pieces, OP. Não, acho que tá ao contrário, peraí. Tá ao contrário? Organic Pieces, aham. Uhum. E esse aqui é o Seu Jorge, São Jorge. Esse aqui é pra afastar a inveja, mano. Energia ruim. Ah! Me vê três desse. Espatoquinha, né? Tô tendo. Pai, quer fazer a boa? Pega o balde e leva. Pega o balde e leva, pô. Então vou levar o balde, então. Leva o balde. Claro, mano. Pai, arrumou. Look at it, look at it. Llévale la, el trago. Pô, não tem mais mistura, pai. E agora, como é que eu vou fazer? Já pegamos lá. Pega,
Vai não. Vai ver, Américo. Olha o Léo, olha. Que horas amanhã? Ok, ok. I'll message Tito. Yes, yes. Yes, yes. Hasta luego. Hasta luego, papi. Falou, hein, cachorro. Só agradeço. Não é aquela. Really? Yeah. This is Joey. This is Plasmatic. You know, I love you guys. I can't wait to come back. See you soon, brother. Yeah, see you. See you later.